Seja bem-vindo mais Obrigado, uma vez. Carol. Oh, nossa, você bonita. Boa tarde a todos em Sempre casa. Sempre um prazer. Quando eu acordo na segunda-feira e sei que é dia do Dr. Roberto e a Malu, fico tão feliz. Eu falo, oba, dia que a gente vai ter aula, que a gente vai aprender, não é verdade? Afinal... Tomara que seja útil. Não, é muito legal. Eu sei que o público adora a sua explicação, a maneira como você identifica, os né? Os brinquedinhos que você fica lá pensando, Chico, como Carol. É que eu vou explicar o que é o problema? Desde criança eu tenho essa mania. Ai, que bom! Não fui arquiteto por pouco, tá viu? Vendo? Nem então, mas olha que coisa boa e a gente ganha com isso, porque claro que o raciocínio fica muito bacana. Agora, para a gente abrir a pauta e começar a falar da vesícula, enfim, desses problemas, da pedra da vesícula e uma série de outras coisas que as perguntas já estão chegando, a gente quer contextualizar. Uhum. Vamos colocar uma imagem aí na tela para a gente entender. Vamos conhecer onde fica a vesícula. Exatamente. Né, vamos conhecer um pouquinho a famosa do nosso vesícula. Corpo, né? Ah, e aí? Lá, Carol, ó, a vesícula, ela está bem grudadinha. É como se fosse um adendo do fígado. O fígado está lá em marrom, ó, bem grande, uhum, na imagem. Tá. A vesícula está em verde. Tô vendo. Tá vendo a vesícula? Como se fosse uma bexiguinha. Como mesmo, se fosse uma né? bexiguinha. Por isso que eu trouxe até uma bexiguinha como material ilustrativo. Uhum. É, para que serve a vesícula, Carol? Ela reserva um suco digestivo produzido pelo fígado, que é a bile. Tá. Né? É muito importante a presença da bile na digestão, uhum, porque ela ajuda a digerir as gorduras que a gente ingere. Lógico que quando a comida chega lá no intestino, já parcialmente digerida pelo estômago, uhum, tem vários sucos digestivos, né, que entram na digestão dos alimentos. Um deles é a bile, tá, fundamental para iniciar a digestão das gorduras que a gente ingere. Então tá, a presença da vesícula é importante. Então a bile é produzida, uhum, no fígado. No fígado e armazenada. Reservada, tá, armazenada na vesícula biliar. Entendi. Tá legal? Então Perfeito. Vamos agora voltar aqui para o... Vamos lá. Para nossa explicação aqui no estúdio. Normalmente, toda vez que a gente se alimenta, a vesícula vai trabalhar. Tá. Né? Principalmente quando a gente ingere alimentos com mais gordura. Uhum. É aí que a vesícula trabalha. Então, vamos mimetizar aqui uma gordura bem levezinha. É. Peguei aqui um bacon. Tá? Um bacon, tá. Coloquei aqui nesse recipiente. Vamos imaginar que esse bacon já foi digerido ali pela... parcialmente pelo estômago, pelo suco ácido do estômago e chegou lá no intestino. Tá. Quando chega no intestino, vamos pegar aqui, eu tô mimetizando, ó, vamos ver, deixa a câmera pegar aqui. Aqui, ó, o Carica vai mostrar essa bexiga. Isso, eu tô colocando aqui essa bexiguinha como se fosse a vesícula biliar, tá? Certo. Aqui dentro tá a bile. Ela tem que estar numa consistência bem mais líquida, ela não pode estar muito grossa, porque ela vai ter que passar por um canalículo, tá, que pega esse suco e vai levando... até desembocar no intestino. Esse canalzinho a gente chama de colédoco. Tá. Tá? É por onde vai passar a bile até chegar lá no intestino. Então, normalmente, a bile, ela tem uma consistência bem, ó, e ela chega normalzinha lá, ó. Ah lá. Tá sendo despejado em cima do alimento, tá? Esse é o trabalho dela. O trabalho normal. Aqui existe uma contração da vesícula biliar, que vai se contraindo, até expulsar todo... a bile que estava aqui dentro, pronto. Esse Perfeito. É o normal, Carol, uhum, tá? Só, o que que acontece? Talvez por alguma tendência hereditária, uhum, talvez uma tendência genética, existam alguns fatores que podem alterar a consistência dessa bile. Tá. Então, o que que a ciência hoje tem de dados reais? É mais comum quando altera a química da bile. A bile é formada por colesterol, é formada por uma substância chamada sal biliar e por uma substância chamada lecitina. Então, essas três substâncias em equilíbrio deixam a bile bem liquidazinha, sem problema nenhum. Uhum. Quando se altera um desses componentes da constituição da bile, ou o colesterol ou o sal biliar, ela muda a consistência e pode endurecer. Entendi. Às vezes ela endurece só um pouquinho e forma como se fosse areinhas. E não forma uma pedra grande. Tá. Algumas pessoas têm essa alteração e formam pedras isoladas, de tamanhos variados. Uhum. Alguns formam várias pedras. Certo. A ponto de não ter mais espaço para nem a bile acumular. Fica só pedrinha. Então tá, quais são os fatores? Provavelmente, alteração dessa química. Tá, naturalmente, do próprio organismo. Isso a ciência considera algum fator hereditário. Agora, existem fatores que podem facilitar que isso ocorra. Então a ciência coloca, é mais comum em mulheres, certo, tá, para cada 3 mulheres, um homem. Então provavelmente tem alguma influência do estrogênio, do hormônio feminino. Uhum. Obesidade, Carol, é um fator que pode atrapalhar bastante. Geralmente ocorre mais frequentemente em mulheres obesas, não sempre. Certo. Tá? Mulheres que tiveram muitas gestações,
As multíparas podem ter uma tendência maior a cálculo na vesícula, ou litíase biliar, que é o nome que a gente chama. Uso de anticoncepcional parece que pode influenciar em alguns casos. Não muito frequentemente, talvez pelo estrogênio, né? E pacientes que emagrecem muito rapidamente. Tá. Então, obesos que perdem peso muito rápido podem ter uma tendência maior a formar cálculo na vesícula. Esses são os mais frequentes, Carol. Existem outras doenças onde se forma pedra na vesícula, algumas doenças inflamatórias do intestino, doença de Crohn, umas doenças específicas, genéticas, mucoviscidose, cirrose hepática, mas é mais raro. Então, esses são os principais. Os principais. E se estima que no mundo... 15% da população mundial tem pedra na vesícula. E no Brasil, a estatística é de 9,3% dos brasileiros tem pedra na vesícula. Olha só, e esse número aumentou, doutor Roberto? Aumentou porque tem correlação com a obesidade. Se a obesidade aumentou... está aumentando vertiginosamente no mundo e também no Brasil. Entendi. Então, o número de casos estão se multiplicando, realmente, está ficando muito frequente. No início, quando as pedras eram isoladas, eram únicas, ou quando estava só naquela forma de areinha, que se descobria no exame de rotina, geralmente se descobre no exame de imagem, né? Tá, fazendo um ultrassom. Ultrassom de abdômen. Às vezes é assintomático, Carol. Tem paciente que não sente absolutamente nada. Uhum. Que o assintomático é aquele que não sente dor, não sente nada, pode ter uma pedrinha lá. Uhum. E se descobre no exame de rotina de imagem do abdômen, se vê lá uma pedra na vesícula. Tá. Quando ela é de um tamanho pequenininho, ela consegue às vezes passar por esse tubinho e ser eliminado na digestão. Tá. Eu vou mostrar aqui o perigo de quando a pedrinha para nesse canudinho aqui, que é o colédoco, e impacta, e isso causa um quadro inflamatório de urgência, parece que a Liu é sua... A Liuzinha teve um quadro de... Daqui a pouco você vem aqui contar, colecistite aguda, é um quadro de inflamação extrema, e aí, é cirúrgico, nesse caso é urgência, dor, médica, dor, febre, aí, muitas vezes. Febre, quem pode infeccionar, mas normalmente pode ser assintomático, e quando é assintomático, fica a decisão entre o paciente e o médico de retirar essa pedrinha ou não. Aí tem alguns critérios, o tamanho, o risco é impactar, o risco é essa pedrinha ficar no canal. Quando ela é maior, não consegue entrar nesse canal e é isolada, muitas vezes só se observa. Alguns médicos preferem tirar para evitar uma urgência, mas de qualquer forma pode ser assintomático ou pode se manifestar inicialmente por sintomas desencadeados depois de uma refeição, meia hora, uma hora depois de uma refeição, com dor do lado direito da barriga, aqui na região do fígado, uma dor incólica muito violenta, às vezes a dor irradia para as costas, e confunde com dor na coluna, pode confundir com dor nos rins. Essa dor pode ser acompanhada de náusea, enjoo, vômito, sensação de mal-estar, estufamento. Aí, quando se tem sintomas, procura o médico e se faz o diagnóstico. Então, vou fazer o seguinte. Roberto, eu acho que a gente deixou uma perguntinha, mas eu acho que a gente já ia passar. O que eu vou explicar agora vai responder a pergunta. Era o que eu imaginava. Que mandou. Se a pedra na vesícula pode trazer algum problema no fígado, isso, né? Aí. Vamos lá. Agora eu vou pegar aqui um exemplo de uma vesícula que tem aqui dentro umas pedrinhas, tá? Como se fosse pedrinhas. Deixa ele pegar aqui, porque eu quero ver se consegue pegar a imagem nesse tubinho que é transparente, ó. Tá? Então chegou lá o alimento e vamos ver se a gente consegue jogar aqui. Ó, uma pedrinha ali, ó. Tô vendo uma pedrinha. Tá vendo? Ó. Vamos ver se tem mais uma descendo aqui, tem ó. Outra ali, descendo, ó. Aqui. Tá vendo essa pedrinha? Aqui, ó. Isso, ó. Imagine, Carol, se essa pedrinha, aqui ela foi eliminada. Vamos pegar essa aqui que parou no meio, ó. Tá? Se essa pedrinha ficar parada e ela impactar, ela não conseguir progredir, toda a bile que está vindo do fígado, que deveria passar por esse tubinho e ser jogado no alimento, começa a não conseguir passar. Tá. Primeiro que essa impactação dessa pedrinha causa um quadro inflamatório na região. Entendi. Tá? E essa bile toda, que não tem como ir para frente, começa a refluir, começa a voltar para o fígado. E isso causa um quadro gravíssimo de colecistite aguda. Que é isso? Uma inflamação desse tubinho que pode começar a inflamar o fígado e virar uma hepatite. E isso é um quadro de urgência, Carol, porque isso pode infeccionar a região, infectar as bactérias, começarem a migrar para essa pedrinha impactada, e é um quadro gravíssimo. Então, qual que é o grande objetivo? Evitar que essa impactação ocorra. Tá. Então, qual é o raciocínio do médico? Primeiro, o paciente tem sintoma ou não?
É um achado? O que é achado? O paciente não queixa de nada, você faz um ultrassom, vai lá e acha uma pedrinha na vesícula. Quando é só o que a gente chama de barro biliar, que é uma vesícula não com pedra, mas com areinhas, tá? A tentativa, até um tempo atrás, era usar uma medicação, que conseguia, aos poucos, ou quando tinha uma pedra que não era muito grande, o medicamento levava um tempo, quase um ano, Carol, de 6 meses a um ano, tomado diariamente, para dissolver essa pedrinha. Entendi. Só que levava muito tempo, geralmente a pedrinha voltava a se formar novamente. Tá. Então a tendência é que esses tratamentos com medicamentos foram caindo com o tempo em desuso, porque a maioria voltava a ter uma pedrinha mesmo que ela dissolvia. Entendi. Então hoje qual é o raciocínio? Primeiro, se você não tem sintoma, mas essa pedra, ela pode migrar, o tamanho dela é quase o tamanho do tubinho, se ela conseguir passar e for um tamanho muito pequenininho, ela vai ser eliminada, mas uma pedrinha de um tamanho que pode parar no meio do caminho, a maioria dos médicos prefere retirar. Tá. Ou a pedrinha, ou a vesícula, quando ela está com muitas pedras. Ah, quando então tem muitas pedras. A decisão de tirar só a pedra ou a vesícula vai depender pela quantidade da quantidade, o tamanho, a localização, o quadro clínico. Se o paciente tem muitos sintomas, geralmente ele não tolera. Ele vai querer uma medida mais rápida. Então vai lá, ou retira a pedrinha, ou retira a vesícula. A maioria hoje dos cirurgiões, na minha opinião, não, não é a decisiva, porque eu sou clínico e nutrólogo. A decisão é do cirurgião, que vai optar em retirar ou não. É cirurgião geral ou do aparelho digestivo. Ou do aparelho digestivo. Geralmente são os que abordam mais. A tendência hoje é de retirar, Carol, a vesícula. Porque a chance de você tirar uma pedra, vir outra, é muito grande. Então hoje se prefere retirar, uma decisão que o próprio paciente decide, não é o médico que impõe, porque o paciente também precisa decidir sobre isso, porque a retirada da vesícula, Carol, traz algum problema? Então é, né? O quê? Que é a grande dúvida das pessoas. Bom, a bile, ela é importante na digestão. A gente precisa da bile. Precisa dessa bile. Uhum. Com a retirada da vesícula, esse canalzinho que sobra, que é o colédoco, ele também vai dilatando aos poucos e consegue estocar um pouquinho de bile também. A gente não tira o canal, então. Não tira só o canal. Tira a vesícula. Em casos onde existe uma necrose, aí tem alguns casos mais raros onde tem que se reconstrói no ato cirúrgico para ficar um canalículo, porque a bile é importante e ela precisa continuar existindo na nossa digestão. Só que com a retirada da vesícula, é uma quantidade menor que o colédoco consegue, às vezes, tocar, e você começa a ter dificuldade de digerir os alimentos mais gordurosos. Então, eu trouxe aqui uma lista de alimentos mais gordurosos, que são os que, primeiro, ou podem já causar os sintomas do início, porque quanto mais coisa gordurosa eu ingiro, mais a vesícula tem que trabalhar. Mas ela tem que jogar bile lá. E se ela tiver com uma pedrinha ali, a própria motilidade, a força que a vesícula tem que fazer para jogar essa bile que já está mais grossinha ou que está com uma pedrinha, já dá dor. E essa pedra, agora voltando um pouquinho da pedra, falando aí na pedra, é a própria bile, então, endurecida. É a própria bile endurecida. E 90%... A gente chama de pedra, a gente acha que é uma coisa extra, que enfim, foi produzida pelo corpo, que apareceu ali, mas é a própria bile endurecida. Como no rim existe, a maioria dos cálculos são de oxalato de cálcio, na vesícula biliar, a maioria das pedrinhas são formadas de colesterol. 90% pelo colesterol. O colesterol é uma molécula produzida pelo fígado, Carol, porque tem funções, inclusive, formar o sal biliar, formar a bile. Que a gente fala que, às vezes, também o fígado produz um pouco de colesterol, parte para virar esse suco digestivo. Então, a maioria é formado por colesterol. O que a ciência ainda não conseguiu comprovar é que quem tem colesterol alto, pode ter mais cálculo na vesícula. Nem sempre. Tem pacientes que têm colesterol alto e não forma cálculo. Então, é alguma individualidade genética, hereditária, uma predisposição individual. É mais comum em obesos, em gestantes que tiveram vários filhos, em quem emagrece com mais rapidez, aquilo que a gente falou no início. Os alimentos mais gordurosos que podem primeiro desencadear os primeiros sintomas, Carol, é aquilo que acontece na maioria das vezes do consultório. Agora eu estou começando a perceber que eu como uma hora depois, meia hora, eu começo a ter uma dor desse lado, vai para as costas ou fica aqui muito desconfortável, às vezes vai parar em pronto atendimento. Lado direito, então, do lado direito, geralmente o lado direito pode irradiar para as costas, mimetizar uma cólica renal e às vezes ser vesícula, inclusive tem que diferenciar isso dentro do pronto atendimento, se confunde com cálculo renal, cólica renal e pode ser
pedra na vesícula. É, geralmente param em pronto atendimento, porque a dor é muito lancinante, é muito intensa, é muito desconfortável. E os alimentos mais gordurosos, eu trouxe aqui os queijos amarelos, os cortes gordurosos das carnes, eu trouxe aqui um bacon, meu né? Meu Deus. Maionese, trouxe aqui uma linguiça. Bela às linguiça, vezes, o Evair estava só de olho nesse prato, né, Evair? Às vezes, amendoim, que também frito, né? Tem relatos de cólica biliar, né, de pedra na vesícula, por ingesta exagerada de amendoim, manteiga, margarina, chocolate, Carol, que é também, bem porque também tem gordura. Entendi. Então, esse ovo frito, muitos referem que quando vão comer um ovo frito, tem um desconforto danado. Também esse tanto de óleo que tem aqui, porque chega muita gordura no intestino, mais bile tem que ser produzida. Mais desconforto vai ter. Tá. Então, para quem tem cálculo na vesícula, para quem já está com pedra na vesícula... Segura essa informação. Vamos lá. Vou dar um recado e já volto. Vou deixar duas perguntas. Responda a minha pergunta, depois a gente vai responder a pergunta da Sol. Se a bile, se a vesícula sai, quem então vai armazenar essa bile? Um pouquinho do que sobra desse tubinho, do coleto. É no coleto mesmo. Ele vai dilatando com o passar do tempo para acumular um pouco, mas não na mesma quantidade que a vesícula, tá? Perfeito. Tanto que no pós-operatório imediato, as primeiras semanas de retirada da vesícula, a dieta é um pouco mais branda, mais leve, não com muita gordura, porque os pacientes começam a referir diarreias com a retirada inicial da vesícula, porque essa gordura que não foi bem digerida, bem emulsificada, ela vai ser eliminada via fezes mesmo. Então, entendi, tem que tomar um cuidado. Alguns ficam com essa diarreia por pouco tempo, depois desaparecem. Quando é extrema, existem medicamentos que amenizam, que o próprio cirurgião sugere o uso. Não é uma regra, é uma exceção. Às vezes duram mais do que as primeiras semanas, mas tende a haver uma adaptação, Carol. Perfeito. Existem outros sucos vindo de outros órgãos que ajudam na digestão, não é só a bile. Então existe, a digestão começa na boca, na saliva, no estômago vem o ácido clorídrico, que ajuda também na digestão. Quando chega o alimento no intestino, vem a bile do fígado, vem a amilase pancreática do pâncreas. Então existe, na verdade a bile, ela prepara, ela emulsifica a gordura. O que, que é isso? Ela dá uma primeira quebradinha para preparar o suco do pâncreas a vir e quebrar com mais eficiência. É como se fosse um preparo. Porque ela é mais difícil. A gordura precisa de ser quebrada, precisa de uma digestão eficiente. Então, a tendência é de, para quem está com a pedra na vesícula, Carol, que ela falou que se pode comer de tudo. Quem está com a pedra na vesícula, geralmente não tolera alimentos gordurosos. Tá. Até vai porque ela vai acabar filtrando um pouco o que, ela consegue comer e não sente desconforto. Tá. Os alimentos mais gordurosos são os que desencadeiam mais as crises. Isso é um relato típico do paciente em consultório. Quando eu como alguma coisa mais gordurosa, mais pesada, eu sinto dor. É, carboidrato branco ou açúcar não modifica muito. Fibras, é mais a gordura, mais né? A gordura. Tá. Então, a dieta, geralmente eles optam por uma dieta menos gordurosa. Com a retirada da vesícula, não quer dizer que a pessoa vai estar fadada ao resto da vida não nunca mais comer gordura. Entendi. Não. A maioria acaba se adaptando a uma quantidade X, por isso que talvez o colega tenha falado que pode comer de tudo, mas óbvio que isso tem que ser visto com calma, porque depende do que esse tudo, esse volume desse tudo. Não é todo dia tudo, né? Vai depender da adaptação individual, alguns pacientes retiram a vesícula, não tem a diarreia pós-operatória, se adaptam bem. O colédoco, às vezes, tem um tamanho maior e ele consegue, com o tempo, ir dilatando um pouquinho e reservar um pouquinho dessa bile. Se não for um grande comedor de gordura, já habitualmente não é, ele vai continuar com a sua vida normal. Entendi. Tá? Eu diria que numa estatística isso acontece com pelo menos uns 70% dos pacientes. E 30% vai ter um relato de desconforto logo pós-operatório, com diarreias, depois podem até melhorar, mas ficam um pouco intolerantes a um volume maior de gordura. Né? Porque o pâncreas produz também um suco digestivo que ajuda na quebra da gordura também. A gente não fica totalmente desprovido. E em alguns casos se usa enzima artificial. Em casos onde existe uma dificuldade muito grande, qualquer coisinha mais gordurosa dá desconforto, pode dar cólica, pode dar diarreia, pode dar distensão no abdômen, ficar estufado. Tem as enzimas digestivas prescritas pelo médico para ajudar a digerir aquilo que seria o que a bile estaria fazendo. Ou quando a pessoa, de repente, faz uma refeição um pouquinho mais gordinha. Exatamente. Sabe que tem que tomar, de repente, aquele remédio. Agora, doutor Roberto, pensando aí
né, nesse quadro, como a gente colocou. Então, quem vai optar, quem vai dizer se precisa tirar a vesícula, somente retirar essas pedras, é o médico. Como seria, então, uma cirurgia para retirada da vesícula? É uma cirurgia tranquila e uma cirurgia para retirada das pedras, né? Porque, inclusive, o diretor falou para mim, você já teve, né? E ele fez aí a laser, que também é uma das possibilidades. Como é que são, então, essas possibilidades para o tratamento mesmo? A tendência hoje, se a gente voltar algumas décadas atrás, a cirurgia tradicional para retirada da vesícula era uma incisão bem grande, era um corte bem grande aqui próximo do fígado. Deixava uma cicatriz, inclusive, muito grande, porque eram as técnicas mais usadas. Se abria para ir lá na vesícula e retirar. Hoje, se opta mais pela videolaparoscopia, onde você consegue fazer a mesma retirada, fazendo pequenas incisões. Os furinhos pequenininhos, aí por endoscópio, por vídeo, né, olhando pela telinha, e vai lá com umas pinçazinhas e o cirurgião treinado consegue retirar ou a pedra ou a vesícula via endoscópica, É bem mais tranquilo, pós-operatório muito menos sofrível, cicatriz praticamente não fica. Essa é uma tendência maior dos cirurgiões, né? Praticamente está se abolindo. Agora, quando é urgência, não tem jeito. Aí tem que abrir. Se entupiu, vai para o hospital com colicistite aguda, é cirurgia com incisão grande, não tem como fazer nada por vídeo. Olha, por isso que disso. É bom a ter gente a decidir com o médico, olha, tira, não tira, para não correr um risco de uma cirurgia de urgência. Mas por vídeo hoje é a maior tendência. Por laser, tem alguns serviços que fazem esse tipo de, como se fosse litotripsia, né? Quebrar através da impactação com laser, dependendo da habilidade da equipe, também pode se optar, embora está se usando cada vez menos, porque existem algumas complicações maiores. O risco de dar um quadro inflamatório local, mas eu acho que essa decisão é muito do cirurgião, depende do bom senso. Tem pacientes que não querem mexer porque estão se sentindo confortáveis, estão assintomáticos. É só, assim, controlar, né? Sempre... Não tem correlação propriamente com câncer da vesícula. Muita gente pergunta também. Existe uma confusão de pedra na vesícula com pólipo. Né? O pólipo é um problema da vesícula, não da bile. É uma formação de uma verruguinha interna da parede da vesícula que pode vir a se transformar num câncer. Então, o pólipo é uma outra história, no, nem sempre uma coisa coexiste com a outra. Está relacionado com gordura? Não, aí é uma coisa individual, geneticamente predeterminada, e a decisão de retirar pólipo também é da equipe que está assistindo o paciente. Então, eu quis dizer que não tem essa correlação, que muitos acham que pode virar eu tenho pedra na vesícula, pode virar pólipo? Não necessariamente. A pedra na vesícula hoje é um quadro que tem realmente aumentado a incidência. Quem está em casa assistindo tem percebido que depois que ingere refeições de maior porte, com maior teor de gordura, estão tendo dor do lado direito, como se fosse em aperto, uma cólica que às vezes irradia, náusea, enjoo. Procure seu médico, relate isso, porque pode ser, sim, uma pedra na vesícula, diagnosticável e tratável. Agora, a gente descobre só fazendo o ultrassom de abdômen. Só. O raio-x, às vezes, não pega. O 90% da pedra na vesícula é de colesterol. Num raio-x simples de abdômen, às vezes, no pronto atendimento, ao invés de levar o paciente para o ultrassom direto, você faz um raio-x simples de abdômen. Que dá para ver algumas, no rim dá para ver alguns cálculos que são visíveis. Esses de colesterol da vesícula não, pode passar desapercebido. Então, o melhor exame é a ultrassonografia. Perfeito. É esse que analisa com mais detalhe o tamanho da pedra, o número de pedras. E tem outros exames menos corriqueiros que geralmente não são utilizados. Então, para quem tirou a vesícula, a vida continua normalmente, tendo aí um cuidado maior com a alimentação. As complicações não são frequentes, quando existem são possíveis de serem contornadas, mas continua sim dizendo que a alimentação precisa ser modificada, até porque ficar comendo muita fritura, muita gordura, muita coisa vai trazer tantos pesada, outros problemas que você já explicou. Não indicaria, né, pra ninguém, olha, pode continuar comendo muita coisa gordurosa, muita fritura, muita banha, muito bacon, porque isso não vai fazer bem para a saúde. E o paciente, ele vai se triando, ele sabe o limite dele. Agora, doutor, para fechar, vida normal também, quando a gente diz atividade física, tudo isso, depois que passa por uma cirurgia, ou quem tem a pedra, essa parte da atividade física, dos exercícios, pode ser feito dependendo normalmente? Dependendo da posição da pedra, se essa pedrinha tiver a capacidade de migrar para esse tubinho, para esse tal colédoco, tem cirurgiões que sugerem evitar atividades de esforço, onde você contrai demais a barriga, porque você pode migrar essa pedrinha
para o colédo. Olha que importante. Isso pode a gente ser essa uma. Aí depende do tamanho da pedra, o cirurgião dá essa orientação. Ele vai dizer, ó, a sua pedra tem chance de migrar. Tá. Então, não pode fazer atividades de grande esforço. Quando não tem nenhuma contraindicação. Perfeito. No pós-operatório, pós-operatório. Não vai fazer uma não atividade fazer, no pós-operatório, mas depois, vida normal. Então, olha que importante você procurar um médico e, como o doutor falou, existem casos que não têm sintomas. É. Faça regularmente ultrassom abdominal, porque se tiver, se aparecer, você pega de repente até no início, né? Que a gente sabe que consegue cuidar. Nesses check-ups de empresa, então, em que o... Né, faz todos os faz exames. Faz tudo. De... A gente tem que fazer, né? É uma vez se tiver histórico na família, Roberto, porque tem uma chance maior. Quem é obesa, tiveram vários filhos, perderam peso muito rápido. Tem que ficar atento. Né? Tem que ficar atento. Uso de anticoncepcional, tem que ficar mais atento. E procure sempre o médico, porque como o doutor explicou, essa decisão é tomada por ele, mas você participa de tudo isso, sabe o que está acontecendo. E claro que a gente quis abordar o tema aqui no programa para que você fique sempre muito bem orientado e caso passe por isso... reaja de uma maneira, né, diferente. Quando a gente não tem orientação e a gente não sabe o assunto, eu acho que a gente reage de uma maneira até, né, de uma ansiedade, enfim, a gente tem alguma coisa que causa um medo um pouco maior. Então, quando a gente está muito bem informado, as coisas acontecem mais naturalmente, né, doutor? É verdade, concordo. E eu só posso te agradecer, porque é sempre um prazer ter suas aulas aqui, sempre às segundas-feiras, quinzenalmente, com o querido nutrólogo e clínico geral, doutor Roberto Navarro, e tem um site muito bacana que ele cuida com o maior carinho. Olha, se você quer ter uma boa leitura, boas informações, acesse www.nutrasaude.com.br. Nutrasaude.com.br. Daqui 15 dias, o Dr. Roberto volta e pensaremos num tema bem bacana, porque estamos vindo aí de séries maravilhosas, né? Só espero tema bacana. Contribuir, Carol. Sempre. Obrigada. Um beijo. Beijo. Pra todos em casa.